Um Beatle em Vitória, a mais internacional banda do Espírito Santo, recebe Pete Best, o primeiro baterista e um dos fundadores dos Beatles. 9 de janeiro, 8 da noite, Praia de Camburi, entrada franca. Participação especial Banda da PM, na Tércia Lopes e João Baroni. Banda, clube, Big Beatles e Pete Best. O espetáculo do ano. Apoio Rede Vitória.